Chegamos em casa, hein? Hehe, garoto! Muito bem! E aê, galera do canal! Estamos aqui, mais uma vez, continuando a nossa série do Ark Survival Evolved! É, garotão! Estamos aqui, mas infelizmente, mano, não conseguimos domesticar aqueles tigres lá das neves. O negócio foi tenso. Olha o rapidinho, tá crescendo, hein, garoto? Tá ficando grandão. Que é isso? Crescendo rápido, nosso dragon tá... Pera aí, mano. Eita. Quando eu cheguei aqui, eu não vi... Eu não vi os indôminos, não. Deixa eu melhorar aqui a saúde do rapidinho, né? Saúde, beleza. Tranquilinho. Mano, pera aí, deixa eu ver como é que estão meus indôminos aqui. Eita. Isso. Mano. Cadê meus indôminos? Caraca, pra onde que eles foram? Cara, foi um erro ter deixado eles do lado de fora, pessoal. Nossa, mano. Eita, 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 eita. Tem um mano aqui. Caraca! Epa! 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 Nossa! Eita, ele tá com raptor! Toma! Raptor tá passivo, isso é bom! Ele não mandou raptor me atacar! Agora o que que ele quer? Eita, quebrou meu escudo! Caraca! Não! Não, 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 não! Não, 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 não! Não, não! Eita, mano! Caraca! Vou ficar atrás do raptor. Vou ficar atrás. Isso. Eita. Não. Caraca, mano. Esse cara vai me matar, velho. Não. Essa arma dele é forte. Eita. Não. Corre. Já sei. Vou entrar pela minha portinha. A portinha, a portinha, a portinha. Que eu fiz isso. Eita. Não. Caraca. Não, a portinha. A portinha. Eita, eita, eita. Não. Não, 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 não. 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 Caraca, mano. Ele não tá deixando eu entrar. Ele não tá deixando. Entra agora. Entra agora. Meu Deus. Eita, eita. Não. Sai! Sai! Nossa, mano! O que esse cara tá fazendo aqui, meu? Caraca, o cara tá atacando minha base, velho. O cara tá atacando minha base. Raptim. Deixa eu ver. É a melhor opção que eu tenho. Rapto elétrico. Caraca, mano. Deixa eu ver onde que ele tá. Agora a gente vai poder... Agora a gente vai poder usar nossas estratégias da base. Mano, vou aproveitar que ele tá sozinho, mas aquela arma dele é forte, velho. Pode acabar matando meu raptor. Só que eu sozinho também não vou dar conta. Ele tá bem armado. Bem equipado também. Olha ele ali, ó. Flechada dele. Vou botar meu comportamento, tá meio passivo, pra não sair. Tira. Vai apagar. Eita, me viu. Caraca. Eita. Nossa, mano! Tá se humano pra dormir. Tá feito na minha mão, filho. Eita! Olá, olá, olá! Caraca, velho! Bicho, não dorme. Pior que ele tá com uma... Eita! Tá com uma hormona. Se ele acertar minha cabeça, já era, filho. Eita! Caraca, mano. Vou deixar logo esse humano sem transporte. Caraca. Caraca, mano. Cara, eu tenho que pegar esse humano na espreita.
Olha ele lá, olha ele lá, olha ele lá. Eita, vou correr pro lado de cá, ó. Agora, pegar. Cadê? Isso. Toma. Vou pular isso. Toma. Isso. Agora eu consegui. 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 Agora cadê o Raptor? Cadê o Raptor? Cadê o... Aqui, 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 ó. Toma. Lazarento. Vem. Vem. Vai invadir a base de quem? Mano, meus Indominus. Foi esse humano que deu filme meus Indominus. Nossa. Raptor resistente, ó. Por cima. Eita! Vamos lá, rapidinho. Briga de Raptors agora. Vai lá, rapidinho, vai lá, rapidinho. Todo seu. Vai, rapidão. Pode fazer a festa agora. Pode aparecer, rápido. Eita, mano, até o Dragon. Não, Dragon. Não faz isso não, Dragon. Dragon vem pra briga também. Não. Isso, ó. Pode aparecer. Caraca. Aê. Calma, Dragon. Calma, calma, calma. Eita. Poxa, o Dragon nem cresceu, já tá voando. Caraca, fião. Vem, Dragon, vem. Vem. Nossa, mano. Eita, deixa eu ver. Fica aqui, Dragon, fica aqui. Deixa eu ver se esse humano dropou alguma coisa, né? Cadê? Nossa, mano, acertei a flecha da cabeça. Ficou preso na cabeça do Raptor, mano. Caraca, que tenso, velho. Será que dropou alguma coisa? Quando a gente se alimenta do corpo, fica aquelas mochilinhas no chão. Será que... Opa! Olha só! O maninho tava abarrotado de munição, garoto! Nossa, outro rifle! Eita! Que maravilha! Que maravilha! Cela... Opa! Olha a cela melhor que a minha, eu acho, hein? Vou pegar tudo... Vou entrar logo pra base. Mano do céu. Problema. Problema sério. Fica aqui rapidinho. Fica aqui. Eita, nós. Vem, Dragon. Vem, Dragon. Vamos voltar pra plataforma, Dragon. Vem. Vem. Vem logo. Isso. Vem, Dragon. Vem. Mas tu deve pôr numa estabacá lá embaixo, né, mano? Vem mais. Aliás, tá bom. Tá bom aí. Tenho que fazer melhorias urgentes aqui, mano. Caraca! Que treta com esse cara! Mano, o cara é bom, velho. Admito, o cara é até bom. Até gostei do jeito de jogar. Vai dar uma treta insana esse negócio. Deixa ele voltar. Qualquer hora, com certeza, esse cara vai querer voltar aqui pra recuperar os itens que perdeu. Nossa, ia dar mó trabalhão pra eu fazer armas. Ainda bem que já veio um espertalhão aqui. Eita, mano, meus bichos foram tudo pra lá, ó. Vem, Alo. Vem, Alo. Vem, Tigre. Se escondeu todo mundo. Vem, rápido. Vambora, vem pra cá, todo mundo. Agora eu tenho que organizar esses bichos aqui de novo. O negócio aqui foi bagunça, velho. Eu, hein? Nossa, mano. Vamos rapidinho. A gente tem que fazer uma busca, velho. Caraca, o que será que fizeram? Os nossos Indominus. Vou dar uma vistoriada aqui nesse território agora. Mano, o que que aconteceu? O que que esse humano fez, véi? Opa. Ô, oh, tá aqui. Vem, filhote. Vamos dar no pé. Vem. Eita, nós deu rage logo agora. Ô, oh, outro aqui, ó. Ah, não. Aqui. Achei. Pensei que aquela vida lá era, mas aqui, ó. Eita, não posso nem trazer o outro pra cá, mano. Está num rage brabo. Vem, fiote. Vamos ver se ele causa muito dano. Eita, ele causa! Caraca, mano, eu esqueci que o Indominus tem uma habilidade que é hit kill, velho. Caraca, ele tá enroscado nos cristais aqui. Aí, conseguiu sair. Vem. Isso, vem. Vambora, vem. Fica aqui que eu vou buscar o outro. Vou fazer uma melhoria urgente aqui. Aê, cadê? Vem, aqui. Vem. Vem, fiote, bora, fio. Vem logo, uai. Bora, mano. Não tem tempo pra perder, não. Estamos sob ataque.
Vambora! Vem! Dragon, cresce logo, Dragon! Cresce logo, mano! Cara, problema, velho. Eita, não pode não, não pode não, não pode não. Esqueci. Vem, vem, vem. Enquanto eu tava fora, aquele humano tirou os Indominus da base pra invadir. Não sei o que ele queria fazer, mas não deu muito certo. Eu espero que não dê. Vambora, agora tem que fazer umas melhorias aqui. Eu não sei, cara. Eu acho que eu vou esconder esses Indominus lá naquela floresta, bem longe daqui. Acho que é a melhor opção. Lá, com certeza ele não vai procurar, não. Eu tenho que pensar na alternativa, mas eu não posso agir de forma desesperada pra acabar perdendo os filhotes. Eu tenho que pensar. Filhotes, o que eu vou fazer com vocês, mano? Posso nem deixar eles na água. Vai que um mosasauro engole aí. Cara, já sei. Acho que eu vou fazer isso mesmo. Vou colocar um naquela pequena ilha lá. Agora, deixa eu ver entre essas rochas se tem um esconderijo melhor. Cara, não. Não vai ser boa ideia, não. Melhor voltar. Eita! Não, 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 filhote, não, filhote, não, filhote, não, filhote, não, não, não. Tá no rage, mano. Tá no rage, ó. Não. Aí, fica aí, fica aí. A chuva tá passando. Eita, não, não, não. Não. Não, mano, qual é, ô? Tem que fazer zigue-zague aqui agora pra distrair esse bicho aí. Pronto, ficou quietinho. Ficou na dele. É melhor não. Já sei. É assim que eu vou fazer. Bora. Vem. Fiz umas melhorias aqui. Na verdade, foi meio que uma adaptação. Melhor do que deixar vocês longe de mim. Vem. Pelo menos se alguém invadir a base, vocês lutam. Vem. Isso. Vem cá. Vem cá. Pronto. Estaciona aí. Mais um pouquinho. É mesmo? Vem logo. Logo, rapaz. Bora. Pronto, estaciona aí. Ótimo. Isso. Bora, cadê o outro? Vem cá. Isso. Vem. Vem logo, fio. Vem, fio. Não sei se é a melhor das ideias, mas talvez dê certo. Eita, vai dar ruim. Vai dar ruim demais. Vem, vem, Dominus. Vem, vem, vem. Vem atrás de mim, Dominus. Por favor. Vem logo. Isso. Tá, vem, vem, vem. Deu rage logo agora. Fica aqui, fica aqui, fica aqui, fica aqui. Fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. É até bom ele ter feito isso, porque assim eu construo logo a barreira aqui antes de tudo. Já que os dois não podem ficar de jeito nenhum juntos. Precisa de três alturas, mano. Porque menos que isso, ele vai... Ele consegue pular. Vem. Aí, passa o rage, ótimo. Vem, Dominozinho. Vem logo, garoto. Vem. Isso. Vai ficar escondidinho aqui dentro. Ninguém vai tirar você de mim. Vem mais um pouquinho, ó. Vem logo, rapaz. É mesmo? Tá bom, então. Fica aí. Tá bem quietinho aí. Pronto. As criaturas já estão guardadas. Ótimo. Isso. Eu fiz essas partes aqui, ó, pra caso ele dê rage e queira me atacar, né? Aí eu fico bem quietinho aqui até a rage deles passarem. Deu bom. Deu bom. Enquanto isso, as outras criaturas vão ficando aqui, ó. Onde o Dominus não tem alcance. Agora deixa eu fechar a base aqui. Como
Vamos aguardar essas criaturas crescerem, mano. Ainda bem que já tá tudo tranquilo. Vou alimentar agora com as carnes que eu tenho. Verificar os estoques e garantir a nossa segurança. Não, não é possível, mano. Não é possível, não é possível. Não é possível, cara. Olha isso, mano. Cuidado, Indominus, meu Deus. Não. Opa. Eita. Caraca, mano. Não, não, não. Não é possível, véi. Não. Nossa. Eita, eita, eita. Caraca, mano. Nossa, véi. Ele tá jogando um ácido. Cadê, cadê, cadê? Caraca. Não. Nossa, mano. Tem que acertar esse cara, véi. Tem que acertar esse cara. Nossa, eita! Nossa, eu caí! Caraca, caraca, caraca! Mano, meu Deus do céu, ele tá me vendo não! Nossa, que sorte que ele não me viu! Meu Deus! Corre, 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 corre! Corre, tem que acertar ele, velho! Mano, o que que ele tá fazendo? Eita! Eu acho que ele tá tentando jogar ácido no... Meu Deus, no inverno lá em cima! Cadê, cadê? Não! Nossa, velho! Tem que derrubar esse humano. Moral. Bora, bora. Nossa. Eu acho que não acerta, mano. Ele tá protegido pelo bicho lá, ó. Não vai. Corre. Eita. Cadê? Cadê ele? Mano. Dele. Ainda bem que eu construí a base bem alta. Nossa, eu tô desgovernado aqui. Cadê, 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 cadê? Tem que derrubar ele de cima desse bicho, velho. Tem que pegar ele desprevenido. Tá. Olha, acertei, eu acho que acertei. Bora, esse maninho. Nossa, ele não para de se mexer. Meu Deus, o que, que é isso? Como é que ele deu tanto dano assim? Mano, o que foi isso, velho? Ele tá destruindo as estruturas aqui. O Dominus tá vivo. Cadê ele? Nossa, mano, eu tô acertando o rapper. Eita. Nossa, eita, eita, cuidado, cuidado. Ainda bem que ele não consegue quebrar minha base de ferro. Nossa. Cara, eu não sei não, hein. Ele só tá vindo pra perturbar mesmo. Ele sabe que ele não quebra aço. Caraca, mano. Eita. Tá correndo? Ele tá correndo! Mano! Ele veio só pra provocar! Ele sabe que ele... Eu nem prestei atenção se era Rapper Queen ou Rapper King. Mas, cara... Que problemão! Mas pelo menos foi embora. Eita, nós vou ter que aumentar as minhas paredes. Tenho que tomar o máximo de cuidado possível a partir de agora. Dragon. 91% de crescimento. Ainda bem que eu consegui pegar essa arma. É, foi embora. Eu acho que foi embora, né, mano? Pelo menos eu vou tentar me proteger aqui. A todo custo. Custe o que custar. Vou proteger a minha base. Porque quanto mais a base crescer, mais gente de olho com certeza terá pra tentar destruir, né? Afinal, eles não querem que tenha alguém mais forte que eles nessa ilha. Porém, veremos. A nossa série do Ark continua.